Você gostaria de saber quais que são os principais golpes que acontecem dentro do mercado imobiliário e como que você pode fazer para se prevenir para que esses golpes não aconteçam com você? Você gostaria de saber quais que são os cuidados e verificações que você precisa ter na hora de comprar um imóvel na planta ou ainda um imóvel em pré-lançamento? Você gostaria de entender melhor o que é uma permuta? E como que você pode fazer bons negócios usando permutas como sendo formas de trocar um bem por outro tipo de bem e ao fazer isso fazer bons negócios imobiliários? Se você disse sim para alguma dessas perguntas, a minha sugestão é que você comece a assistir essa série de vídeos que eu estou produzindo junto com o investidor Carlo Renzi. Sendo que o investidor Carlo Renzi, ele já esteve aqui no canal, eu já fiz uma entrevista com ele. E o investidor Carlo Renzi, ele é um especialista em direito imobiliário. E a gente começou a fazer então essa série de vídeos para poder auxiliar você que quer fazer bons negócios imobiliários, mas que talvez não entenda completamente todos esses detalhes sobre direito imobiliário. Então, no nosso primeiro episódio, que vai ao ar na próxima sexta-feira, a gente vai explicar quais que são os principais golpes que acontecem dentro do mercado imobiliário e vamos explicar também como que você pode fazer para evitar cair nesses golpes. E além disso, nós também contamos várias histórias de pessoas que passaram por esses golpes ou de pessoas que, por algum motivo, fizeram essas verificações que a gente sugere fortemente e que acabaram não caindo nesses golpes, legal? Também a gente fala bem a fundo, aí já vem no nosso segundo episódio, como que é possível fazer bons negócios através de imóveis na planta ou através de imóveis em pré-lançamento. E aí a gente explica o que cuidar, o que verificar na hora de fazer esse tipo de negócio. E também, nesse episódio aqui, a gente traz vários exemplos, várias histórias que já aconteceram com outras pessoas e que, ao ouvir essas histórias, você pode aprender muito mais essas ideias. A gente gosta sempre de trazer essa parte prática, essa parte que nem sempre você encontra em livros, nem sempre você encontra em outros locais. E por fim, no nosso terceiro episódio, que já está gravado e que vai ao ar na sexta-feira com o seguinte, você vai entender o que é uma permuta e como que você pode fazer bons negócios imobiliários usando permutas. Legal? Bom, pessoal, mas é isso. Então, essa aqui é uma série de vídeos que eu estou produzindo junto com o investidor Carlo Renzi, que é um baita especialista na área do direito imobiliário. E o foco mesmo é te ajudar a fazer bons negócios nesse mercado. E por fim, eu preciso dizer que essas aulas são super extensas e são super profundas. Então, eu sugiro fortemente que você pegue um papel, uma caneta e realmente aprenda isso, realmente anote essas ideias, para que quando você for fazer esse tipo de negócio, você saiba o que cuidar, você sabe o que verificar e você entende mais profundamente como que funciona a documentação dos imóveis, como que funciona essas ferramentas do direito imobiliário. Legal? Bom, pessoal, mas então é isso. Eu espero fortemente que você goste dessa série de vídeos que eu e o investidor Carlo Renzi estamos nos esmerando para fazer, para poder entregar o melhor conhecimento que a gente pode para vocês. Legal? É isso então, um abração e a gente se vê lá na nossa série de vídeos sobre direito imobiliário e como fazer bons negócios nesse mercado, entendendo muito bem desses assuntos. Um forte abraço e até mais!